Tam in the wide position, and it's played into the centre. Take it short. Tielemans. McGinn. Must take the lead here. Oh, denied by the post. Well, that's how to do it inside your own penalty area. Well, this is a really good finish to the game. Villa was so... Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Felipe aqui, trazendo para vocês mais um vídeo aqui. Como vocês podem ver, eu tô aqui na Bet365. Vocês podem perceber, eu já fiz uma entrada aqui, né? Onde eu entrei com 20 reais, né? 10 para a vitória do Aston Villa, 10 para a vitória do West Ham. Por que eu entrei dessa forma? Porque, pessoal, é o seguinte, esse jogo tinha probabilidade de acontecer mais de 2,5... conforme esse site aqui, Soccer, que eu já trouxe outra vez aqui no canal. Olhei o histórico desses dois times se enfrentando e o histórico para acontecer mais de 2,5 era alta. Ou seja, esse jogo aqui era para acontecer mais de 2,5. Mas eu vi que o jogo já estava acabando, estava mais ou menos a 6 minutos, e tinha probabilidade de sair pelo menos um gol nessa partida. O mercado de um gol já não estava mais disponível, então eu entrei contra o empate. Ou seja, botei vitória do time da casa, vitória do time de fora, uma odd de 6 para o time de casa, uma odd de 7 para o time de fora, e o gol saiu, o time de fora fez o gol, ou seja, eu entrei com 20 reais, né? 10 para o time de casa, 10 para o time de fora, um total de 20 reais apostado, me deu um retorno de 57, ou seja, saí positivo. Esse jogo aqui também, pessoal, Eli e Flamengo, ele tem grande probabilidade de acontecer mais de 2,5, conforme o site aqui, ó, Easy Flamengo, não, Easy Flamengo, pessoal, é, deixa eu ver, Eli Flamengo, Eli Flamengo, Flamengo, bora procurar o jogo Flamengo e Eli, 2,5, deu 3-1, 4-2, Flamengo e Eli, 3-1, Flamengo e Eli, 3-4, Flamengo e Eli, 3-2, Flamengo e Eli. Ou seja, pessoal, esse jogo é extremamente over. Ele tem probabilidade de sair gol no primeiro tempo. Ele tem probabilidade de sair mais de 2,5. E se por acaso o jogo já estiver acabando, ainda está 0-0 e abrir o mercado de 1,5, a gente também pode fazer over 1,5, que a probabilidade de sair esse 1,5 é alta também. Então vamos ficar de olho se vai abrir o mercado de gol no primeiro tempo. Até o momento tá aqui o mercado de 3,5. Se abrir o mercado de 2,5, a gente pode entrar. Tem grande probabilidade de sair 2,5. Se abrir o mercado de over gol no primeiro tempo, a gente tem como entrar também. Vamos só fazer um cálculo aqui. Deixa eu fazer um cálculo aqui rapidinho, pessoal. A gente teve um retorno de 57, né? Deu 57 aquela entrada. Menos 20, que a gente foi o que a gente entrou. A gente teve um retorno de 37 reais. Então a gente vai entrar 37 reais nessa entrada aqui, ó. A gente vai entrar somente com lucro, porque caso a gente perca, a gente perdeu somente o lucro, a gente não perdeu o nosso capital. A gente já poderia entrar aqui no over 2,5 com a odd 1,72, ou a gente pode entrar aqui para sair um gol no primeiro tempo também, que tem grande, probabilidade de sair também gol no primeiro tempo. Eu vou colocar aqui 15 para gol no primeiro tempo e 15 para over 2,5, 15, 15.
Entrada feita, pessoal. Duas entradas feitas, pessoal, no mesmo jogo, ó. Gol no primeiro tempo, odd 1,61 e over 2,5, odd 1,83. Vamos ver o que é que acontece aqui. Esse jogo tem grande probabilidade, pessoal, de sair gol no primeiro tempo, por ser um jogo extremamente over, conforme eu mostrei para vocês, e tem grande probabilidade também de sair over 2,5. Caso por acaso não saia gol, essa linha aqui de over 2,5 vai cair, vai chegar para 1,5 e vai ficar mais provável ainda de sair esse 1,5. Pode acontecer 0 a 0? Pode, porque a gente está se tratando de aposta esportiva, a gente sabe muito bem como é que funciona. Mas a probabilidade é sair gol no primeiro tempo e sair mais de 2,5. Ou até mesmo over 1,5, conforme eu mostrei aqui no site para vocês. Eli e Flamengo, né? Conforme eu mostrei para vocês aqui, ó. Deu 3x1, 2x4, 3x1, 4x3, 2x3. Ou seja, o jogo extremamente over, pessoal. Ó, o gol no primeiro tempo já saiu. Uma aposta aqui já tá ganha, ó. Já saiu a primeira entrada aqui, ó. Vamos ver se vai sair o over 2,5. Tem grande probabilidade de sair o over 2,5, pessoal. Como eu falei, possa acontecer que não saia. Mas a probabilidade, conforme o histórico mostrado lá no site eSoccer, é para sair over 2,5, gol no primeiro tempo. Gol no primeiro tempo já saiu e tem grande probabilidade de sair over 2,5. Se não sair over 2,5, paciência, né, pessoal? Quero também já deixar aqui, falo sempre aqui nos vídeos que eu trago para o canal, o grande problema é que faz as pessoas perderem dinheiro nas apostas esportivas, que faz as pessoas não serem lucrativas nas apostas esportivas, justamente não ter gestão de banca. As pessoas ficam pulando de galho em galho, assiste um vídeo, hoje está assistindo um vídeo no meu canal, amanhã está assistindo um vídeo em outro canal, daqui a algumas horas já tá procurando vídeo em outro canal. Aí tipo a galera vai ver um vídeo aqui no meu canal, vê o que eu tô, a metodologia que eu tô ensinando, tenta colocar em prática sem gestão de banca e sem saber a hora de parar, leva red, perde dinheiro, quebra a banca. Aí vai achar, ah, é o método do Felipe do FIFA que não presta. Ou então se depara em outro canal aqui no YouTube falando de escanteios. Ah, o método de Joãozinho lá que ensinou, que gravou um vídeo pro YouTube falando de escanteio, diz que o método é lucrativo, eu coloquei em prática e perdi dinheiro. Não funciona, não presta. E as pessoas ficam assim, ó, pulando de galho em galho, procurando método, procurando canal, e as pessoas nunca são lucrativas. Aí será realmente que são os métodos que não funcionam? Ou será que o grande problema está na pessoa que está fazendo a aposta? Não tem metodologia, não tem análise, não tem gestão de banca. Ou seja, a grande probabilidade que a gente tem no mundo das apostas são as pessoas que mais perdem dinheiro do que lucra. E isso todo mundo é ciente. Mas será que o grande erro? Será que são as apostas esportivas que não são lucrativas? Será que é o método do Felipe que não presta? Será que é o método do Joãozinho que não presta? Ou será que o grande erro que faz a gente não lucrar nas apostas esportivas somos nós mesmos não termos gestão de banca, não termos metodologia? Todos os métodos que eu trago aqui no canal, todos são lucrativos. Todos são lucrativos. Eu só trago coisa para o canal que eu testo, que eu coloco em prática, que eu sou lucrativo. Por exemplo, mesmo o Lei 2x0. O Lei 2x0 é um método que fiquei meses e meses sem head, que as pessoas geralmente falam, isso não existe. A pessoa ficar mais de meses sem head não existe. Mas eu coloquei em prática, eu fui lucrativo. Tem pessoas que colocam em prática, não é lucrativo. O método do FIFA, eu fiz uma postagem de FIFA ontem, aqui no canal. Como ganhar, bater a meta e ganhar 50 por dia em minutos no FIFA. Talvez para muitos vai dizer, ah, mas o FIFA não é lucrativo, não. O FIFA não dá dinheiro. Dá, pessoal. Mas tem que saber a hora de parar, tem que saber como fazer a entrada, como fazer a aposta.
que você é lucrativo sim. Então, todos os métodos que eu trago no canal é lucrativo. O método do FIFA é lucrativo também. Agora, tem que saber como fazer, entendeu? Tem que saber a hora de parar e tem que ter gestão de banca. Pode acontecer que não saia. Saiu, pessoal, ó, green. Ó, o que eu tô dizendo aqui pra vocês. Saiu, green. Duas entradas, uma entrada no over 1,5. Ó, uma entrada no gol, primeiro tempo, saiu. Outra entrada no over 2,5, saiu. Bati minha meta, adeus plataforma, adeus bet 365, só no outro dia. Aí, muitos de vocês aqui vai se deparar esse vídeo e vai falar, porra, Felipe Broca, Felipe, meu Deus, Felipe, esse método é lucrativo. Aí o que vai acontecer? Muita gente não vai usar gestão de banca, vai começar a fazer entradas aleatórias, muita gente vai fazer de qualquer jeito, muita gente vai falar assim, porra, Felipe mostrou a mina de ouro, eu vou entrar nesse site eSoccer, vou ficar aqui olhando aqui, ó, os jogos que são extremamente overs, conforme os confrontos, e vou passar o dia todo aqui com minha cara aqui na Bet365 fazendo entrada, que eu vou ser lucrativo também. O que é que vai acontecer? Vai perder dinheiro. O que é que vai acontecer depois que vocês perderem dinheiro? O método não presta. Vou aqui, ó, procurar aqui no YouTube, ó, como ser lucrativo nas apostas. Aí vocês vão se deparar com outro canal, com outro método, vai novamente colocar um método em prática, vocês estavam vendo no próximo vídeo, vai levar head de novo, por culpa de vocês mesmo, e vai achar que as apostas esportivas, a pessoa não tem como ser lucrativa. Então, é isso que eu queria estar mostrando para vocês. Um forte abraço, se inscreve no canal se não for inscrito, até a próxima.